Hear it. That's it. To be like Jesus, just to be. Sinners, slain. giving glory, all ye people, for his blood has washed away his sin. Let's sing it now. I will pray. That makes me feel good. Brother, I love those old time songs, don't you? They go down to the heart. I will praise him. I

Mas tome a Deus em sua palavra, esteja certo de Deus e se aproxime e verás que não são outra coisa senão o bater de asas dos anjos juntos. São anjos batendo asas juntos. Ela esteve mais ou menos na mesma posição de Abraão foi chamada a sacrificar tudo que possuía. Teve que colocá-lo no altar do sacrifício Possivelmente Deus está chamando a você para fazer o mesmo nesta manhã a sacrificar sua maneira de viver, a renunciar sua incredulidade, a renunciar tudo aquilo que você possui E logo terá que tomar a farinha e o azeite e amassá-los para colocá-los no altar do sacrifício próprio você verá como Deus se moverá em cena tão certo como estou de pé no púlpito. Think of it while we pray. Pense nisto enquanto oramos. Have you a need today? Tem você alguma necessidade hoje? Have you a need greater than you're physically able to obtain? Is the money so low that you can't pay your rent? Acaso será algo que seja humanamente impossível para você? É que talvez não tenha suficiente dinheiro para pagar o aluguel. Children want new shoes and you ain't got the money to buy them. Is the barrel empty at your house and the creek's about run dry? You can't buy feed for your stock and there's something wrong. Possivelmente seja que seus meninos necessitam de sapatos novos e você não tem o dinheiro para comprá-los, estará a casa a panela de farinha vazia e a botija de azeite seca em sua casa? Remember se ele fez uma promessa. Você está e o diz que você precisa de uma operação e você não tem dinheiro para Possivelmente você não pode comprar as provisões para a sua família e tem problemas. Recorde, Ele tem nos dado promessa. Possivelmente você esteja enfermo e o doutor tem lhe dito que você necessita de alguma operação, mas você não tem o dinheiro para pagar. Por acaso será essa a sua necessidade? Senhor is your need great knowing if god should call today you'd be lost é você um pecador talvez sua necessidade seja tão grande que você sabe que se deus lhe chamasse hoje você estaria perdido are you a backslider running from god you know you belong to some church but you know you're not right your own conscience tells you according to the word ou por acaso você tem caído, correndo da presença do Senhor, ainda que você pertença a alguma igreja, porém você sabe que você não está bem. Sua própria consciência lhe diz que você não está de acordo com a palavra. Você está mal, está necessitado. Não permita que estas palavras caiam em uma terra, ou entre rochas, corações de pedra, mas antes que caiam em terra fértil. Glória a Deus. Vamos para os pedidos de oração. E temos aqui, creio que é um testemunho. Testemunho? Agradecimento. Glória a Deus. Boa noite com Jesus, igreja. Pastor Cleomar. Ontem de manhã, quando nem esperava, uma empresa de carro forte me ligou e me ligou marcando uma entrevista na qual fui, foi realizada hoje. Agora estou aguardando a, a resposta da empresa e pela fé creio que este emprego é meu. Agradeço a meu Deus, pois também curar meu joelho que estava com dor e ringindo, agora não está mais. Agradeço ao meu Senhor Jesus Cristo por este ministério. Amém. Irmão Rafael, esse agradecimento que Deus receba, irmão. O agradecimento e em nome de Jesus, que esse, essa porta de emprego seja sua. Como assim você criou? E também os pedidos que estão aqui no livro de oração. Isso aqui também é. Pedido de oração por Letícia Barbosa da Silva, João Luciano dos Santos, Adriano Luciano dos Santos e também os pedidos que se encontram no livro e você que tiver algo em seu coração e queira manifestar com levantar de suas mãos, os irmãos que nos acompanham, nos acompanham pela internet também. Senhor Jesus, nós lhe agradecemos, ó Pai celestial, por mais esta grande oportunidade de estarmos reunidos em nome do Senhor Jesus, mais uma vez para lhe adorar. E neste momento, ó Pai, intercedemos pelos pedidos de oração, Senhor, estas mãos levantadas nesta hora simbolizam, ó Pai, a vitória, Senhor, sobre as enfermidades, ó Pai, sobre os espíritos malignos, sobre os problemas a vitória, ó Deus, em nome do Senhor Jesus. Esses pedidos de oração, ó Deus, que estão sendo apresentados ao Senhor nesta hora, Todos os irmãos através da internet também, em uma só fé, num só Senhor, crendo que o Senhor está operando nesta hora, ó Deus, de acordo com a fé de cada um, no nome santo do Senhor Jesus. Também oramos, ó Pai, pela temporada no recanto da fé, pela temporada, ó Pai, no formoso sítio das águias, e também pelo encontro nacional de pastores que se aproxima. O encontro nacional que será realizado em Goiânia, Ser com o pastor Jonas Pimentel, ó Pai, nos preparativos em nome do Senhor Jesus, e cada um que estiver de preparando para a viagem, que o Senhor seja com eles, ó Pai. E nesta noite, Senhor Jesus, pedimos a ti que fale conosco através de teu servo, pois viemos ouvir do Senhor e estamos certos que ouviremos e voltaremos para os nossos lares. Com nossos aforges cheios, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Isaías 53, do versículo 1 ao 5: Somente crer, somente crer, tudo é possível somente crer. Boa noite, irmãos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. É bom estar aqui novamente, né? Amém. O Senhor tem cuidado de nós, por isso nós estamos aqui. Amém. Hoje a transmissão está sendo de americana, irmãos. É, que está tendo culto lá também, né? De agora para frente, o pastor falou que nós vamos ter culto de pregação toda terça, né? tanto aqui quanto americana, cerquilho, né? outros lugares também. E ele está colocando em ordem os, os lugares para ter pregadores em todas as cidades. Né? E, e talvez assim, uma vez por mês, algum, é, é, será uma transmissão. Hora transmitida daqui, hora transmitida de lá. Mas a maioria é, dos cultos será de pregação. A, é, local, né? O que é muito bom também, né? Muito bom. Nós cremos que a palavra de Deus, ela, ela sendo trazida para nós, é o que é importante, né? né? E vai dar mais serviço para todo mundo, ah, né? É. <laughs> né? E todos nós trabalhando cada vez mais, né? Isso é muito bom. Os, os próprios irmãos convidados, os, os que estão sendo evangelizados, né? Né, eles às vezes fazem questão é do presencial, né? né? é uma é natural é natural isso, né? e é bom olho no olho, né? olho no olho conversar é bom isso, né? é muito bom. eu creio que eu creio que Deus está em tudo isso, né? Deus cuida de nós. nós vamos ler Isaías 53 do 1 ao 5, e eu quero ler um pedacinho do 6, uma, uma pequena parte do 6. Quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante ele e como raiz de uma terra seca não tinha parecer nem formosura e olhando nós para ele nenhuma beleza víamos para que o desejássemos era desprezado e o mais indigno entre os homens homem de dores e experimentado nos trabalhos e como um de quem os homens escondia o rosto era desprezado e não fizemos dele caso algum Verdadeiramente Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e as nossas dores Ele levou, e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito e ferido de Deus e oprimido. Mas Ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre Ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho. Vamos continuar. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Amém. Senhor Deus, nós te damos graças, Pai, porque o Senhor tem cuidado de nós, Pai. Nossos pecados estão sobre o seu filho amado, Jesus Cristo, e nós cremos no perdão. Em nome de Jesus. Amém, Pai. Amém. Vamos ouvir o hino? muito bom Deus se alegra Amém. né Deus se alegra muito as crianças crescendo cada vez melhor um pouquinho né isso aí deixa a gente feliz né todos nós irmãos eu quero tomar por base hoje a mensagem que o profeta usou usando essa escritura né a obra-prima de Deus identificada o profeta ele fala bastante coisa até que ele chega na obra-prima de Deus que é Jesus Cristo, a obra-prima de Deus que é Jesus Cristo, é, é, é Jesus Cristo, ele é Deus encarnado, é, Deus encarnado. Aqui eu li uma parte do que o profeta leu. O profeta foi. Ele leu todo o capítulo 53. Né? Nós lemos uma parte dele, a metade mais ou menos. Né? Mas eu creio que Deus pode trabalhar conosco. É. Né? O, eu estava meditando muito esses, esses dias atrás. E nós temos várias mensagens que o profeta fala sobre Jesus Cristo assim toda mensagem ele fala mas o profeta fala sobre Jesus Cristo de uma forma de uma forma diferente do que nós ouvimos porque o mundo se chama é chamado de cristão aqui no Brasil né é chamado um país cristão mas esse é o o Cristo que nós ouvimos do profeta não é, então o profeta fala de uma forma uma forma revelada. Por isso nós temos a mensagem a ele ouvir. É profundo isso. Às vezes quando nós paramos um pouquinho para meditar nesse assunto é diferente quando nós falamos para a pessoa vai com Deus. E o outro do mundo fala o outro. Vai com Deus. É diferente uma, uma coisa da outra. Está falando as mesmas palavras, usando as mesmas expressão crendo que existe um Deus, mas não tem revelação, não tem discernimento. Eu estava lendo aqui, em, em 1 Coríntios 3, olha só, é uma, é uma parte do que eu li aquele outro dia, aqui. Aquele outro dia eu li eu li 1 Coríntios 4. Né? Agora, em, primeiro, em 1 Coríntios 3, Paulo e Paulo fala assim: ó, Isso aqui, irmãos, faz a gente meditar bastante em, em quem é Jesus, quem, quem é o Cristo para nós. A obra-prima de Deus manifestada, a obra principal, tudo que há de Deus habita em Jesus. Não é habitou, habita. É presente. Olha só. E daí Paulo fala assim ó, em 1 Coríntios 3. E eu, irmãos, não vos pude falar como a espirituais. Olha só. Ele estava falando aos coríntios que ele, que, ele, que ele não podia falar para eles como, como a espirituais. Por quê? Porque eles não compreendiam. <laughs> Olha só. Mas como carnais. Olha, olha que, é que, é que diferença. E os coríntios eram cristãos, né? E Paulo foi levando eles a uma posição mais alta em Cristo, até que eles chegassem a uma posição mesmo. Entendeu? Eles, eles eram, eles eram muito assim, eles, eles eram muito intrigantes, né? Eles, eles, eles pensavam muito nas coisas aqui debaixo. Olha quanto tempo perdendo, pensando nas coisas aqui de baixo. Olha só, oh, mas como carnais, como a meninos em Cristo, meninos em Cristo, então está falando que eles eram cristãos, só que eles eram menino Eles já tinham saído lá, é do mundo, mas eles eram, eles, eles tinham que aprender, né? Ó, oh, com leite vos criei. <laughs> E não com manjar, porque ainda não podeis, tão, não, porque ainda não podieis, tão pouco ainda agora podeis. Olha, ele falou que eles não podiam e ainda não estava podendo, ainda não estava podendo receber uma comida forte. Olha só aqui, é, é, é quantas etapas. Olha só. Porque ainda sois carnais. Oh, pois havendo entre vós inveja, contendas, dissensões, isso é tudo coisa daqui de baixo. Não sois, porventura, não sois, porventura, carnais? E não andais segundo os homens? Oh, e eles, eram, eles já eram meninos em Cristo. Eles não eram lá do mundo mais. Eles eram meninos em, em Cristo, mas eles ainda eram meninos. Olha só, porque dizendo um, eu sou de Paulo, e outro eu de Apolo, porventura não sois carnais? Pois quem é Paulo e quem é Apolo? Se não ministros pelos quais crestes? E conforme o que o Senhor deu a cada um, ó, Paulo não pôs Apolo menor que ele. Pois, aqui, Paulo não pôs Apolo menor que ele. Olha só, pois quem é Paulo e quem é Apolo, se não ministros pelos quais cresces, e conforme o que o Senhor deu a cada um. ó Ele não pôs Apolo menor que ele, e nem tampouco pois que ele e apolo estavam em dissensão, Pois o que as pessoas estavam fazendo aquilo? Olha, olha, olha como que é a meninice. A que ponto a meninice chega? É em Cristo. Mas é menino. Nós não podemos esquecer que eles estavam em Cristo. Nós não estamos falando do do mundano. Nós estamos falando dos que são Cristo. Mas ainda menino. E o profeta, que é a nossa referência hoje, porque ele é a boca de Deus, Amém. ele veio para nós. Olha só. A partir do, do 33. Eu simplesmente gostaria de dizer isto como um pequeno texto. Eu gostaria de tomar um texto daí como a obra-prima de Deus identificada. Desse texto de Isaías 53, ele tomou a obra-prima de Deus identificada. E eu gostaria, irmão, praticamente de ler. Espero que eu dê conta. Olha só. Agora, este seria um texto, e tanto para se ler. Para selecionar uma obra-prima. Mas quando olhamos para isto, como pensaríamos? Isto seria qualquer outra coisa exceto uma obra-prima. Porque disse: de quem os homens esconderam o rosto e nenhuma beleza víamos para que o desejássemos? Ao olho, não tem nada de obra-prima, né? Oh, e muitas vezes o que nós chamaríamos de obra-prima enquanto Deus não teria nada a ver com isso. Olha olha que, que profundidade o profeta nos leva. Às vezes nós chamamos de obra-prima o que Deus não tem nada a ver com isso. Porque a sabedoria do homem é loucura para Deus, mas a loucura de Deus é mais sábia do que toda a sabedoria do homem. E nós vemos aqui que Deus nos dá um quadro de algo. Eu gostaria de trazer, eu gostaria de tentar trazer este quadro perante nós, pois compreendo que pode ser a última vez que alguns de nós nos reuniremos. Pode ser que nunca mais nos vejamos novamente. Como estamos agora. Portanto, se nos reunimos com esse propósito, não para serviços ou ouvidos, Porém, tivemos nosso companheirismo um com os outros enquanto servimos essa maravilhosa refeição essa noite. Ele estava pregando numa reunião dos homens de negócios e um pouco antes disso eles haviam tomado um jantar. Um jantar mesmo: arroz, feijão, bife, salada, nem né? comida. E muitos daqueles homens, cada um ia para a sua cidade, né? Eles iam embora, entendeu? Oh, de lado a lado da mesa, enquanto alimentamos nosso corpo físico. E agora gostaríamos que Deus alimentasse nossa alma com seu maná, que está oculto. Somente aqueles sacerdotes que entraram no Santo dos Santos é permitido comer do seu alimento. E se notamos esta noite, nosso bife, nosso bife, o. Bife mesmo. Não creio que alguma vez tenha tido um banquete em todos os lugares sem que fiz reuniões, como esta noite que tenha tido um bife tão bom como serviu esta noite. Olha, preste bastante atenção. Natural mostrando espiritual. Agora vejam por que tivemos de ter isto, se vivemos algo teve de morrer de modo que pudéssemos desfrutar desse tempo de companheirismo. E também sustentar nossa vida. Estive conversando com um homem que era vegetariano, não faz muito. E ele me disse: Bem, eu, eu não concordo com o irmão. Bem, ele, ele me deu como que uma carta. Queria se encontrar comigo em particular. E ele disse: Irmão Brana, eu sempre, consider, eu sempre o considerei um homem santo. Olha, olha, carnais. Né? Ele disse, mas quando o ouvi dizer que comeu presunto e ovos para café da manhã, disse, isso me desanimou. Ele ficou decepcionado com o Irmão Brana, porque o Irmão Brana comeu presunto e ovos. Né? É, é engraçado até, né? É. Mas vamos jogar isso para por dia de hoje. Bem, isso, eu não colocaria pedra de tropeço no caminho dele. Agora, essa é a maneira dele crer. Mas eu disse: Bem, Senhor, se não como, eu não vivo. <laughs> se eu não como, eu não vivo. Ele disse: Mas veja, o irmão teve de comer um porco e matar um frango. Eu disse: Senhor. Nós somente vivemos de substância morta. Não importa o que se coma. Se come vegetais, se come. Se come pão, o trigo morreu. Se come milho, o milho morreu. Se come feijão, o feijão morreu. Teve que ser arrancado de lá, da onde. Ele... Olha, irmãozinho, ele serviu o propósito, né? porque deixa o pé de feijão lá plantado o tempo todo para ver se dá para comer ele depois. Não dá, não deixa o milho lá para ver se não dá não ó oh, o que quer que se coma você somente pode viver fisicamente porque algo morreu para que você pudesse viver agora o que quer que se faça até mesmo beber leite as bactérias o que quer que seja você tem que viver de substância morta. E isso somente prova se temos de viver essa vida natural e somente podemos fazê-lo por substância morta. Algo teve de morrer de modo que pudéssemos viver eternamente. Esse foi Jesus Cristo que Deus deu por nós como resgate. Olha, está vendo bem? Então, um são de Paulo, outros de Apolo e tinha gente que falava que era que era de Cristo ainda, né? E em outra escritura fala ali mais mais para frente. Mas falando que era de Cristo, carnal, né? Carnal. Ó, oh, esse foi um exemplo que ele deu de um de um um homem. Agora eu quero fazer uma uma pergunta. Nós cremos que a Bíblia apoia uma mulher pregadora no púlpito? Não, né? Não, né? É certo isso, não é? A Bíblia não apoia uma mulher pregadora no púlpito. A Bíblia, a Bíblia não dá esse direito à mulher. Agora vamos ver o comportamento do irmão Brano em relação a isso. Ó, oh, essa, essa, mensagem, irmãos, ela, ela foi pregada em 1964. Agora, por isso que quando nós... Ó, 5 de dezembro de 64. Isso aqui não foi lá no começo do ministério dele, não. Por isso que nós... Nós tomamos até o corte do cabelo. Não é doutrina. Isso aí, tomar o corte do cabelo de um Brana. Mas a conduta dele era cristã. Amém. Ele serve de exemplo para nós. Olha só, e agora, pela primeira vez, me encontrei com o povo pentecostal. Ah, e agora, quando pela primeira vez? Ele está contando quando ele foi lá, né? Olha só, se isso fosse vergonha para o ministério dele, ele não estava contando, tá? <laughs> se isso que ele fez aqui fosse vergonha para o ministério dele. Ele está contando uma coisa que ele fez lá atrás, mas ele está contando em 64. Ele fez, e não era vergonha para o ministério dele. Olha, olha bem, o estado adjacente, logo aqui, do outro lado do Rio, e estava em Los Angeles. Eu não vivi nos dias dessa famosa dama ministra, senhora Aimee Semple MacPherson. Está falando de uma mulher ministra. Eu não vivi nos dias dela. Cheguei a conhecer seu filho... Rolf, um fino cavalheiro cristão e sua esposa e família. Eles são certamente pessoas encantadoras. E o Dr. Tiford e muitos da equipe do Templo Ângelos. E eu preguei o jubileu dos Pentecostais, jubileu de 50 anos ali, poucos anos atrás, e com certeza aproveitei muito. Olha, assim em respeito a esta mulher, olha, olha, preste atenção, em respeito a esta mulher que deu um exemplo como ela fez, ela ainda era da era pentecostal, né? Ainda era de, de tentar o melhor que pôde para apresentar o que estava em seu coração. Eu prestei um tributo a ela. O que, que é um tributo? É uma reverência. É uma homenagem. É uma consideração. Eu prestei um tributo a ela. Ao ir ao seu sepulcro em Forest Law, e enquanto eu estava ali de pé com o meu chapéu tirado. Olha, irmãos, isso é muito sério. Por quê? O profeta nos ensinou que a mulher não deve tomar esse púlpito. E, no entanto, quando ele foi lá no sepulcro daquela mulher, que ele chama de uma dama, uma dama ministra, ele não zombou, ele não brigou, ele não escarneceu, ele honrou. Ó, e enquanto eu estava ali de pé com o meu chapéu tirado, e inclinava a cabeça e agradecia a Deus pela nobre vida desta pequena criada, desta pequena criada a serviço do Senhor, né? Dessa, dessa pequena serva. Tá vendo? O que que é o comportamento cristão? A diferença de ser menino eu sou de Paulo, eu sou disso, eu sou isso, eu sou aquilo, eu sou aquilo. Aqui, irmão, é o maior profeta que já pisou na Terra. Aqui não é um de, um de nós, falando assim né, humanamente, não. Será que se não tivesse isso aqui escrito para nós, nós ia ter o discernimento de fazer a mesma coisa? Será que nós ia ter o um discernimento para fazer a mesma coisa numa, numa mesma situação? Agora que nós vamos entrar no terceiro assunto. O primeiro assunto foi com o homem. Ó, esse é o modo dele crer. Eu não quero pôr uma pedra de tropeço para ele, mas irmão, nós vivemos do que é morto. Todos nós vivemos. E depois, irmão, por quê? Nós pregamos duro, irmão, contra as mulheres pregadoras aqui dentro. Paulo fala, não foi lhe dado esse direito, porque lá no princípio ela foi enganada. Mas olha o que é não ser menino na fé. Olha o que é ser cristão. Às vezes quando vai pregar em outra igreja ali, tem mulher sentada, não tem, irmão? Daí você vai descer a lenha nela? É dirigindo cântico. dirigindo cântico? Pregando. Ou você vai com a, com a palavra, rodeando e cuidando para ela reconhecer o lugar dela. Nós temos, irmãos, por obrigação, pelo espírito que nós temos recebido de ser diferentes. Nós temos que ser diferentes. Nós não temos o direito de ser igual ao mundo. Porque Deus nos fez diferentes. Amém. Olha só. Foi-me então perguntado pelo grupo com o qual estava. Um grupo de ministros, se eu gostaria de dar uma volta pelo, por, todo, por todo Forest Law e no interior da capela mortuária. Ali. E como ver que o chamem, eu estava olhando os diferentes desenhos e vi a ceia do Senhor e me detive. E muitos de vocês anotaram quando põe as luzes sobre ela. A última ceia, e ouviram a história dela. Mas uma das coisas mais notáveis que vi ali foi quando se entra pela porta, eu acho que seria do lado leste, havia uma estátua de Moisés que se encontrava ali, que foi a obra de coroamento da vida de Michelangelo. Eu creio que foi o escultor, que eu posso estar errado quanto ao homem, creio que está certo, Michelangelo. Esse, o grande escultor que deu forma a isto, ou uma imagem de Moisés. Da só. um parêntese, não farás imagem de escultura nem debaixo do que há é de baixo, nem, nem, nem do que há é de cima, nem. Tem gente falando que nós somos idólatras, né, por causa desses quadros, do testemunho, né? a coluna de fogo. O profeta estava nessa dimensão, na mesma que nós estamos hoje. Olha o comportamento. Comportamento de cristão maduro. E como ele estava explicando, o guia que estava nos conduzindo, ele disse que essa foi uma das maiores obras-primas que, Michel, que Michelangelo produziu. E disse que consumiu muito de sua vida, trabalho árduo. Então eu notei, eu creio que era no joelho direito, a estátua parecia perfeita, polida, e Moisés com a tábua das leis na mão e sua barba comprida, e era naturalmente a concepção mental de Michelangelo do que Moisés devia parecer. Talvez nunca tivesse visto um quadro, mas em sua própria mente, ele esboçou o que pensou como que Moisés devia parecer. E a história continua. Ó, tão logo ele concluiu a estátua, e toda polida e perfeita, ele se afastou para contemplar sua obra, e quando ficou tão inspirado a tal ponto que ela parecia tanto, o que ele tinha em mente, ele tinha feito com a mão, parecia tanto com isso. Que todos os anos que ele tinha esperado por isso, que ele ficou tão empolgado com a inspiração e ele a golpeou no joelho e gritou: Fala. Agora pensem bem: Deus golpeou sua obra-prima e falou: Salva. Salva. E a salvação vem direitinho para nós. Ele tinha 30, parecia ter mais de 50. Eles perguntaram para ele, mas tu não, tu não tem nem 50 ainda? Como é que viste Abraão? E ele, ele tinha 30, irmãos. Olha o tanto que ele estava velho, olha o tanto que ele estava sofrido, desgastado. Já estava sofrendo os nossos pecados ali, ó. Há um lugar quebrado na perna, no joelho de Moisés, onde, onde, Michelangelo golpeou com seu martelo porque ele estava tão inspirado. Esse é o terceiro quadro que nós vimos aqui, só nesse comecinho da mensagem. Agora, ó, e de, ó, ainda, ainda demora um pouco ainda. E nós estamos no parágrafo 47. Ele vai começar a pregar nos 50. Veja, havia algo dentro dele, no princípio, que ele esboçou um quadro mental do que pensou, como que Moisés devia parecer. E quando ele viu isso refletir diante dele, a própria coisa que ele tinha em mente, que ele pensou como que Moisés devia parecer, e levou essa visão consigo por todos aqueles anos e anos, conforme apanhava o grande pedaço. De granito e lascava um pedaço aqui, e um pedaço ali, e o marcava porque tinha de sair perfeitamente. E quando ela estava concluída diante dele, ele viu o reflexo do que estava em sua mente. Olha, quando Deus disse: haja luz, irmãos, isso é profundo. Houve luz, mas quanto tempo? Quanto tempo que a luz veio à existência? Foi no tempo da mente de Deus. Por isso nós estamos aqui hoje. Nós estamos aqui hoje no tempo da mente de Deus, porque Deus disse: haja para cada um de nós. Ele não disse só haja sol, haja. Não. A nossa posição é um haja de Deus. Olha só. Foi isso que de tal modo o inspirou a golpear a imagem e gritar fala. Todos os seus anos de labuta tinham sido recompensados. Seu grande trabalho manual tinha sido completado. Agora, nós vemos isto. E eu fiquei inspirado por isto, porque pensei que realmente a marca na perna foi a que a tornou para mim a obra-prima. Porque apenas se tivesse sido. Apenas outro retrato ou algo de Moisés, algum tipo de figura de que algum homem tivesse tido uma concepção, mas o homem que estava fazendo o trabalho, ela de tal modo o satisfez que ele a golpeou. E a marca nela a tornou a obra-prima para mim, porque ela refletiu perfeitamente o que estava em sua mente, como que Moisés deveria parecer. Ó, oh, eu fiquei ali, eu tive de me afastar por alguns minutos para pensar no que isto deve ter significado para ele e o que significou para mim nesta ocasião. O crente menino pega as coisas espirituais e banaliza e briga, e intriga, e eu sou daqui, eu sou dali. O crente espiritual pega as coisas que precisam ser consertadas e põe ela no espiritual devido. Aleluia. É diferente. Uma natureza da outra. O profeta pegou aquilo e falou: Eu dei uns passos para trás para ver o que aquilo representou para ele e o que estava representando para mim. Então veio à minha mente isso sobre o que quero lhes falar. Agora que ele vai começar a pregar. Agora vocês, vocês pensam o que, que é profeta. É. Nós já tivemos três mensagens hoje, irmão, aqui. Nós já tivemos três, três pregação aqui. Três lições. Três comportamentos nós mudados. E agora que o profeta vai começar a pregar. Então veio à minha mente isso sobre o que quero lhes falar. Vamos voltar agora nossos pensamentos de Michelangelo ao grande escultor. Deus Todo-Poderoso. O qual, no princípio, antes que houvesse um dia ou raiar de dia, antes que houvesse um átomo ou molécula, Deus em sua mente teve o homem. Amém. Irmão, vocês acham que Deus ia perder o homem para Satanás? Nunca. Nunca ele ia perder. É Olha, como que o homem devia parecer, o que ele devia ser e como devia agir? Como que o homem devia agir aqui na Terra, aqui ó, humano? Por isso que tem hora que nós temos que frear a nossa língua. Nós temos que frear nossos passos. Nós temos que frear nossas decisões. Nós, nós temos que frear, porque Deus não nos perdeu para Satanás, graças a Deus. E queria que esse homem fosse parte de si, de modo que ele fez o homem à sua imagem e à semelhança de Deus, criou ele o homem. Oh. E quando Deus, no princípio, fez essa obra-prima, algo que refletiu seus pensamentos. Lembre-se: há somente uma forma de vida eterna. Só uma forma de vida eterna. E nossos, até mesmo nosso nome, nossos pensamentos estavam com Deus antes que houvesse a fundação do mundo. Você está pensando aí? Esse pensamento estava lá em Deus, no ágio dele. Porque agora nós possuímos vida eterna. E para sermos isso, nós temos que ser uma parte de Deus, de modo que teríamos de estar esse tanto em seus pensamentos, porque temos Vida eterna e fomos predestinados para esta vida. Olha isso aqui, irmão. Só por isso que o agir nosso... Oh. Aonde que está aqui? ó, oh. Deus em sua mente teve o homem como que o homem devia parecer, como ele devia ser e como ele devia agir. Agir, irmão, é comportamento. O nosso nome foi posto no livro da vida do Cordeiro antes da fundação do mundo, conforme Apocalipse. Agora que Deus nos teve em seu pensamento, então temos vida eterna, porque então ele nos falou e viemos à existência. E uma palavra é apenas um pensamento manifestado. É Irmãos, nós lemos aqui, ó. Jesus foi oprimido, mas não abriu a sua boca. Às vezes nós abrimos nossa boca demais. É verdade. E a nossa boca influencia as pessoas. Deus usa o homem, mas o diabo também usa. Ó, oh, todos nós andamos desgarrados como ovelhas, cada um se desejava pelo seu caminho. O que quer dizer isso? Cada um pelas suas ideias. Nós dois, irmãos, nós podemos até ter dois ministérios bem diferentes, rede de pregação, mas não são opostos. São, são diferentes, mas dentro da palavra. Amém. Mas não são opostos. Ministérios opostos. Isso é outra coisa. Deus fez um de um jeito, um do outro. Não vai dar tempo, irmãos. Mas Deus fez um de um jeito, um do outro, um do outro, um do outro. O senhor estava com nós naquele dia lá, né? O senhor que levou nós lá, naquele homem lá, né? Que. O irmão Demilson conversou com ele, daí eu conversei também, daí ele falou, ah, mas o irmão Demilson falou muito melhor do que o senhor. É o, é o que o mundo é. E nós sabíamos que nós dois tínhamos falado a mesma coisa. Entendeu? Não me abalou nada, aquilo, aquilo ali foi uma experiência para mim, foi um marco para mim. Por quê? Nós estávamos no mesmo espírito. Mesmo espírito. O Mois o senhor, levou nós lá, conversamos com né, aqueles irmãos. Mas, como que vai falar? Ah, era um ancião. Mas como que nós ia falar coisa de, de cristão adulto? Era um senhor, né? 80, 80 e poucos anos. Por isso que lá no meio deles, irmão, tem pastor, uma estrela, duas estrelas, três estrelas, é o que agrada o povo. Ah. Ah, agradou, mas o povo vem. E vem mais gente, daí ele, ele ganha uma estrela. É, uma estrela. É mais ou menos por aí. Entendeu? Mas o profeta veio, irmão, é para nos tirar disso. Ó, oh, irmãos, é por isso que Paulo fala mais para frente aqui. Irmãos, é, oh, o que Paulo fala em 1 Coríntios é profundo. Irmãos, vocês não estão vendo que nós estamos sendo escarnecidos juntos, que nós, que nós estamos sendo açoitados juntos, que nós estamos, estamos sendo jogados na prisão juntos, e vocês estão falando que um é de Paulo, o outro, é outro é de Apolo. Vamos parar com isso. É, mas nós estamos sendo açoitados juntos, nós estamos sendo escarnecidos juntos, e nós ainda estamos com essas coisas, irmãos. A palavra de Deus ela é boa demais, quer ver? Ó, oh, porque nós somos cooperadores de Deus. <laughs> Ei, Paulo, hein? E Paulo não falou. Oh, Apolo, eu que mando, viu? <laughs> nós somos cooperadores de Deus. Vós sois lavoura. <laughs> Isso ele estava pregando para os corintios. Oh, irmãos, nós temos um profeta, irmãos. Amém. E nós temos que agir como tal. É verdade. Se tem um povo na Terra hoje que tem palavra, e que tem profecia na boca, somos nós. É verdade. E nós podemos falar, e Deus falou comigo. Mas Deus falou comigo como? Deus falou comigo aqui, ó. É aqui que Deus fala comigo. E Deus falou... Porque é muito comum já... De, tem os irmãos, denominacionais todos aí, eles falam muito, Deus falou comigo. Eles falam demais isso, não fala, Mas Deus só, só tem essa boca na terra hoje. Deus não tem outra boca na terra. Deus não tem outra boca na terra. Tem outra boca na terra? Hoje. A boca de Deus é o seu profeta. E nós estamos baseados na, na mensagem do profeta. Olha, nós vamos mais uns cinco parágrafos, seis aqui. Agora, e quando ele fez Adão, aquele primeiro homem, ó, irmãos, o profeta ele começa com Adão, depois ele passa para Abraão, depois ele passa para José, e ele vai falando até chegar em Cristo e depois Cristo em nós. É uma mensagem que é para nós ler, de novo: ler, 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 ler. Porque a obra-prima de Deus identificada, ela, ela não termina com Jesus no Calvário. Nem com Jesus ressuscitado. É com Jesus dentro de nós. Amém. Então, vai, vai muito longe. Olha, agora, quando ele fez Adão, aquele primeiro homem, quão perfeito ele era? Ele parecia Deus. Deus, o grande Espírito Santo, chocando sobre a terra. E ele, os pássaros saíram, talvez, e os animais, diferentes coisas, continuou vindo mais na forma daquele que estava chocando, até que finalmente surgiu uma espécie exatamente como aquele que estava chocando Deus. Deus foi ou. O homem foi feito a imagem de Deus, então, quando ele o colocou nesse grande jardim, como. Como Michelangelo colocou a grande obra de sua vida e todos os grandes escultores, Deus colocou o seu trabalho manual no jardim do Éden, fez-lhe uma companheira, que, que completa satisfação foi para Deus, a tal ponto que ele descansou. Estava simplesmente em descanso, sua obra tinha sido completada. Então. A história triste vem do inimigo. Toda a tristeza que nós estamos sofrendo no país é por causa do inimigo. Vocês entendem bem? Não vamos querer ajudar o inimigo, hein? Agora note, esta coisa que eu quero que você tenha em mente que Deus deu a esse homem uma proteção, ele lhe deu, ele o fortificou dentro de sua palavra, porque lhes disse o que poderia fazer e o que não poderiam fazer. E essa é a mesma base onde nos encontramos hoje. O que podemos fazer e o que não podemos fazer. Não importa quão bons sejamos, o quanto vamos à igreja ou façamos isso, nós temos que nascer de novo. Está vendo? Tem de ser, é a única forma. E Deus disse a Adão o que ele podia fazer e o que não podia fazer. Ele o colocou detrás de sua palavra. E então o inimigo entrou por meio de engano e atravessou rastejando os muros da palavra de Deus. O inimigo ele é astuto, né? É rastejando, né? Porque a porta foi aberta para ele. Alguém abriu a porta para ele e desfigurou essa imagem para pecar. Essa é uma das histórias mais tristes. Agora deixa eu perguntar para vocês uma coisa. Será que Satanás ficou encantado e foi com o corpo da Eva? ou foi com a mente da Eva. Com a mente fértil que ele podia falar e ali ia ela ia crer. Ele não ficou encantado com o corpo da Eva. A Eva, o profeta fala em outras mensagens que é a mulher mais linda que existiu porque foi a obra a obra, a obra primeira a obra de Deus ali, Ele não queria o corpo dela. Ele queria a mente dela, o coração dela. O corpo dela vem de, de gorjeta. Ao pensar que o homem foi feito à imagem de seu Criador, e lhe foi dado um muro atrás do qual ficar, que esta palavra não poderia nunca falhar essa é essa é a esperança do Cristão é seu escudo é sua armadura é sua rocha hoje e ficar atrás é ficar atrás da palavra todo crente o que, que aconteceu lá agora há pouco tempo para conseguir tirar isso aqui do povo Eles não vieram tirar isso aqui do povo primeiro. Eles entraram na mente. Entraram na blasfêmia, na calúnia, na ingratidão, na incompreensão. Agora, você nunca deve sair de trás disso. Quando sai... Você está abrindo a porta para o inimigo quando dizem, ó oh, bem, você pode fazer um pouco disso e um pouco daquilo. Deus quer que você se separe de tudo que se chama pecado. Completamente separado para ele e para ele somente. Amém. É separado para ele e para ele somente. Não é para ele e mais. Para ele e aquilo. Olha, nós vamos finalizar aqui, irmãos. É o parágrafo 60. A intenção minha era de ir até no 85. Mas Deus sabe. Talvez 62 ou 63. Ele tem um propósito em sua vida. Cada indivíduo, de modo que ninguém mais na face da terra pode tomar o seu lugar. Oh, nós, é, agora nós estamos tendo várias tocadoras, as crianças crescendo. Um toma, uma toma o lugar da outra? Nunca. Nunca na vida. Deus tem uma obra para cada um cumprir. Então, por isso que o nosso lugar é aqui. Amém. <laughs> Se nós nos entristecemos, nós ficamos aqui. Amém. Se nós nos alegramos, nós ficamos aqui. O profeta fala na mensagem pondo-nos ao lado de Jesus, que ele nunca abriu mão do tabernáculo branco, porque se a coisa um dia começasse a dar errado, ele estava lá para dar o seu voto. Olha que é ensinamento. Então, se nós entristecemos, é aqui. Nós somos gratos a Deus, porque essa igrejinha aqui, irmão, ela permanece a mesma desde muitos anos. Não virou duas, três para ele, não. Entendeu? Ele tem um propósito em sua vida. Cada indivíduo, de modo que ninguém mais na face da terra pode tomar seu lugar. Deus tem algo para você. Você foi feito desta maneira. Você foi feito desta maneira com um propósito. Deus é soberano em sua obra. Ele até mesmo coisas diferentes... Nós diferimos uns dos outros, não tem problema nenhum, foi Deus que nos fez diferentes, irmãos. É, amém. Nós notamos na vida animal, nós verificamos na vida animal: há um animal, Deus fez um animal de carga, como o cavalo, ele tem de trabalhar, e a vaca é um sacrifício, mas o leão e o tigre vagam pela floresta sem qualquer labor, sem ter que fazer nada. Ele fez um grande animal como o elefante, ele fez um pequenino como rato. Agora, quem está ali para dizer a Deus o que fazer e como fazê-lo, ele o faz à sua própria maneira. Aleluia. E ele faz as montanhas, ele faz os desertos, ele faz os mares, ele faz as planícies, ele faz um tipo de árvore, madeira dura. A palmeira e assim por diante, tem uma... E tem madeira branca e madeira escura, e madeira mole, e madeira dura, madeira que é do lodo, madeira que é do alto. Ele faz os homens diferentes, ele nos dá a cada um um lugar diferente. Irmão, pode ser cada homem aqui um pregador daqui do púlpito. Se Deus assim quiser, não vai estar nenhum ocupando o um lugar do outro. Ele nos dá cada um lugar diferente. E uma palmeira nunca pode ser uma nogueira. Uma nogueira nunca pode ser uma palmeira. Ninguém pode tomar o seu lugar. Irmão, eu fico pensando, será que tem outro pastor Joaquim Gonçalves? Foi o um ministério único para esse país, irmão. É verdade. Outro outro ministério Vai substituir, não. O nosso pastor não não substituiu o pastor Amâncio. Que foi nosso pastor 15 anos. Às vezes as pessoas pensam, ah, é um melhor que. Não existe isso, irmãos. Vamos parar com isso. Nós estamos firmados na palavra. Deus não deixa seu povo sozinho. É Deus não perde para Satanás. Glória. Nunca. O homem pode, pode perder batalha e perder guerra. Mas vocês acham que Deus perde batalha? Nem batalha. Deus não perde. Tudo está lá no ar de Deus. É. Ninguém pode tomar o seu lugar e você. Não devia tentar tomar o lugar de ninguém, porque você é um indivíduo para Deus e Deus tem um propósito para você. Deus tem um propósito para cada um de nós. Ele o fez assim. Você diz: Por que Ele fez isso? Ele é soberano. Existe uma razão para Ele ter feito isto, ser assim. Agora, olha. Última frase, mas nós verificamos que todos somos guardados pela palavra. Amém. Amém. A Deus. Deus seja com cada um de nós mais uma vez. Deus abençoe. And Você é um pregador do Evangelho também. E você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos vamos ficar de perto Viva Para Jesus, Aleluia, Glória a Ti, Senhor. Continue abençoando o ministério, a vida, a família do evangelista Levi Claré. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós pedimos, graças a Deus, lhe agradecemos por mais este culto, Senhor, em nome do Senhor Jesus. Porque o Senhor é a força da nossa vida. O Senhor nos livre dos males desta noite e nos guarde para a hora da sua aparição. Amém, Amém Jesus.